Em nome da União Africana, gostaria de congratular os membros da Assembleia Geral das Nações Unidas. Espero que esta reunião seja uma das mais importantes na história mundial. Em nome da Assembleia Geral, em sua 64a sessão, presidida pela Líbia da União Africana, de mil reinos africanos tradicionais. E, em meu próprio nome, eu, como presidente da União Africana, Gostaria de aproveitar esta oportunidade para congratular nosso filho Obama por estar comparecendo à Assembleia Geral e por seu país estar acolhendo esta reunião. Esta sessão está ocorrendo em meio a muitos desafios que enfrentamos. E o mundo inteiro deveria unir seus esforços para vencer os desafios que são os nossos inimigos principais. A mudança climática e as crises internacionais, tais como o declínio econômico capitalista as crises alimentar e da água a desertificação, o terrorismo, a imigração, pirataria, epidemias criadas pelo próprio homem e a proliferação nuclear Talvez o vírus da gripe H1N1 tenha sido criado em laboratório, originalmente concebido como uma arma de uso militar, e tenha escapado de controle. Dentre os muitos desafios, incluem-se também a hipocrisia, a pobreza, o medo, o materialismo e a imoralidade. Como é sabido, as Nações Unidas foram fundadas por três ou quatro países que se uniram contra a Alemanha na época da Segunda Guerra Mundial. Esses países formaram um organismo chamado Conselho de Segurança, fizeram deles mesmos membros permanentes e concederam-lhes o poder do, voto, do veto. Nós não estávamos presentes naquele momento. A ONU foi criada de acordo com estes três países e eles originalmente quiseram que nós vestíssemos a casaca e tomássemos partido contra a Alemanha. Essa era a essência real das Nações Unidas quando foi fundada mais de sessenta anos atrás. Isso ocorreu na ausência de 165 países em uma proporção de 1 por 8, ou seja, um estava presente e oito estavam ausentes. Eles criaram sua Carta de Constituição, da qual eu tenho uma cópia. Se lermos a Carta das Nações Unidas, verificaremos que o preâmbulo da carta difere de seus artigos. Como isso veio a acontecer? Todos aqueles que participaram da Conferência de São Francisco em 1945 tomaram parte na criação do preâmbulo, mas deixaram os artigos e as normas internas de procedimentos do chamado Conselho de Segurança a peritos, especialistas e aos países interessados, ou seja, os países que haviam se unido contra a Alemanha e estabelecido o Conselho de Segurança. O preâmbulo é bastante interessante e ninguém se opõe a ele, mas todas as exposições que se seguem o contradizem completamente. Nós rejeitamos essas disposições e jamais as aprovaremos. Eles terminaram junto com a Segunda Guerra Mundial. O Preâmbulo diz que todas as nações, grandes ou pequenas, são iguais. Porém, somos todos iguais quando se trata de cadeiras permanentes na ONU? Não, nós não somos iguais. O Preâmbulo institui por escrito que todas as nações, sejam elas grandes ou pequenas, são iguais. Porém, temos nós o direito ao veto? Somos todos iguais? O preâmbulo diz que todos nós temos direitos iguais, sejamos grandes ou pequenos. Isso foi o instituído e nós concordamos. Assim sendo, o veto contradiz a carta. As cadeiras permanentes contradizem a carta. Nós não aceitamos e tampouco reconhecemos o veto. O preâmbulo da carta institui que as forças armadas não sejam usadas, salvo em caso de interesses comuns. Este é o preâmbulo com o qual nós concordamos e assinamos, e nós nos juntamos às Nações Unidas porque queríamos que a carta refletisse isso. Está instituído que as forças armadas sejam usadas somente em casos de interesse comum a todas as nações. Porém, o que tem acontecido desde então? 65 guerras aconteceram desde o estabelecimento da ONU e do Conselho de Segurança, 65 desde a sua criação, com milhões de vítimas, mais que a Segunda Guerra Mundial? Todas aquelas guerras, as agressões e brutalidades que foram usadas nessas 65 guerras, foram elas do interesse comum de todos nós? Não. Elas foram do interesse de um, três ou quatro países, mas não de todas as nações. Nós falaremos se essas guerras foram do interesse de um país ou de todas as nações, porque isso contradiz flagrantemente a Carta das Nações Unidas que assinamos, e a menos que hajamos em conformidade com a Carta com a qual concordamos, esta será rejeitada e nós não teremos medo de falar diplomaticamente com ninguém. Nós estamos falando agora sobre o futuro da ONU. Não pode haver hipocrisia ou diplomacia, porque isso diz respeito a um assunto vital e importante para o futuro do mundo. Foi a hipocrisia que criou cerca das 65 guerras que aconteceram desde a criação das Nações Unidas. O preâmbulo também institui que, caso as Forças Armadas sejam usadas, que sejam elas forças das Nações Unidas, ou seja, então intervenção militar pela ONU com o acordo conjunto das Nações Unidas e não de um, dois ou três países fazendo uso das Forças Armadas. A ONU inteira deverá tomar a decisão de ir à guerra para manter a paz e a segurança internacional. Desde a sua criação em 1945, caso haja um ato de agressão de um país contra outro, a totalidade das Nações Unidas deveria deter e impedir esse ato. Se um país, a Líbia, por exemplo, exibisse um comportamento agressivo contra a França, a organização, na sua totalidade, deveria intervir, porque a França é um Estado soberano, membro das Nações Unidas, e todos nós temos a responsabilidade coletiva de proteger a soberania de todas as nações. No entanto. Sessenta e cinco guerras agressivas eclodiram sem que um ato das Nações Unidas acontecesse para que elas fossem prevenidas. Outras oito guerras massivas e ferozes, cuja quantidade de vítimas chega a cerca de 2 milhões de pessoas, foram travadas por me... Estados-membros que gozam do poder de veto. Esses países nos fazem acreditar que eles buscam manter a soberania e a independência das pessoas, quando na verdade fazem uso de uma forma de agressão contra as pessoas. Nós gostaríamos de acreditar que esses países queiram trabalhar pela paz e a segurança mundial e proteger os povos, ao invés de recorrerem a guerras agressivas e a um comportamento hostil. Aproveitando o veto que eles concederam a si mesmos como membros permanentes do Conselho de Segurança, eles iniciaram guerras que causaram milhares de vítimas. O princípio da não interferência nos assuntos internos dos estados está incluído na Carta das Nações Unidas. Portanto, nenhum país tem o direito de interferir nos assuntos de qualquer governo, seja ele de democrático ou ditatorial. Socialista ou capitalista, reacionário ou progressista. Esta é uma responsabilidade de cada sociedade, é um assunto interno que diz respeito à população dos países interessados. Os senadores romanos escolheram Júlio César como líder e ditador deles, porque na época isso era bom para Roma. Ninguém pode dizer que Roma, naquele tempo, deu a César o poder de veto. Da mesma forma, o veto não é mencionado na carta. Nós nos juntamos às Nações Unidas porque pensávamos que fôssemos iguais, no entanto, logo descobrimos que um país pode se opor a todas as decisões que tomamos. Quem concedeu aos membros permanentes essa posição no Conselho de Segurança? Quatro deles concederam essa posição a si mesmos. O único país que nós, nesta Assembleia, elegemos a posição de membro permanente no Conselho de Segurança é a China. Isto foi feito democraticamente. Mas as outras cadeiras nos foram impostas de uma maneira tão não democrática, através de um procedimento ditatorial, realizado contra a nossa vontade, e nós não deveríamos aceitar isso. A reforma do Conselho de Segurança, que necessitamos, não é para aumentar o número de membros, o que tornaria as coisas muito piores. Usando um dito popular, quanto mais água você colocar,. Mais lama você terá. Isto seria colocar o dedo em uma ferida? Seria piorar as coisas simplesmente adicionando mais países grandes aos que já desfrutam da posição de membros do Conselho? O que simplesmente perpetuaria a proliferação das superpotências? Por isso, rejeitamos a adição de mais cadeiras permanentes. A solução não é ter mais cadeiras permanentes, isso seria muito perigoso. A adição de mais superpotências esmagaria os povos dos países pequenos e vulneráveis do Terceiro Mundo, os quais estão reunidos no chamado grupo dos cem, cem pequenos países reunidos num fórum que um membro nomeou de fórum dos pequenos estados. Estes países seriam esmagados pelas superpotências caso fossem concedidas a posição de membros no Conselho de Segurança a outros países maiores. Esta porta tem que ser fechada. Nós, categórica e veementemente rejeitamos isso. A adição de mais cadeiras ao Conselho de Segurança aumentaria a pobreza, a injustiça e a tensão a níveis mundiais bem como uma grande competição entre certos países como a Itália, a Alemanha, a Indonésia, Índia, Paquistão, Filipinas, Brasil, Japão, Nigéria, Argentina, Líbia, Egito, República Democrática do Congo, África do Sul, Tanzânia, Turquia, Irã, Grécia e Ucrânia. Todos esses países buscariam uma cadeira no Conselho de Segurança, fazendo com que o número de seus membros fosse tão grande quanto o da Assembleia Geral, o que resultaria numa competição impraticável. Qual seria então a solução? A solução seria a Assembleia Geral votar uma portaria sob a liderança do Sr. Trek, baseada na vontade da maioria dos membros da Assembleia e tendo em conta a consideração de nenhum outro órgão. A solução é vetar a admissão de novos estados ao Conselho de Segurança. Este assunto está em pauta nesta sessão da Assembleia Geral presidida pelo Sr. Treck. A adesão através das uniões e da transferência de mandatos deveria substituir outras propostas. Deveríamos focar na conquista da democracia baseada na igualdade dos Estados-membros. Deveria haver igualdade entre os Estados-membros, e poderes e mandatos do Conselho de Segurança deveriam ser transferidos à Assembleia Geral. A posição de membro deveria ser concedida aos sindicatos e não aos Estados. O aumento do número de Estados-membros. Daria o direito a todos os países a uma cadeira, em conformidade com o que está instituído no preâmbulo da Carta. Nenhum país, por exemplo, poderia negar uma cadeira à Itália, caso uma cadeira fosse concedida à Alemanha. A Itália poderia argumentar que a Alemanha foi derrotada na Segunda Guerra Mundial. Se concedêssemos uma cadeira à Índia, o Paquistão poderia argumentar que também é um país nuclear e merece uma cadeira, e esses dois países estão em guerra. Esta seria uma situação perigosa. Se concedêssemos uma cadeira ao Japão, teríamos então que conceder outra à Indonésia, o maior país muçulmano do mundo. Nesse caso, a Turquia, Irã e Ucrânia requisitariam o mesmo. E o que diríamos à Argentina e ao Brasil? A Líbia merece uma cadeira pelos seus esforços em servir à segurança mundial, descartando seus programas de armas de destruição em massa. Então, a África do Sul, Tanzânia e Ucrânia poderiam pedir o mesmo. Todos esses países são importantes. A porta para o Conselho de Segurança deveria ser fechada. Esta abordagem é uma mentira, um truque que foi exposto. Se quisermos reformar as Nações Unidas, trazer mais superpotências não é o caminho. A solução é adotar a democracia a nível do Congresso Geral do Mundo, a Assembleia Geral. A qual os poderes do Conselho de Segurança deveriam ser transferidos. O Conselho de Segurança se tornaria apenas um instrumento para a implementação das decisões tomadas pela Assembleia Geral, que seria o Parlamento, a Assembleia Legislativa do Mundo. Esta Assembleia é o nosso fórum democrático e o Conselho de Segurança deveria ser responsável perante ela. Nós não deveríamos aceitar a atual situação. Estes são os legisladores dos membros das Nações Unidas e as resoluções deles deveriam ser obrigatórias. Disse que a Assembleia Geral deveria fazer o que o Conselho de Segurança recomenda. Pelo contrário, o Conselho de Segurança deveria fazer o que a Assembleia Geral decidir. Esta é a ONU, a Assembleia que inclui 192 países. Não o Conselho de Segurança, que inclui somente 15 dos Estados-membros. Como poderemos estar satisfeitos com a paz e a segurança mundial se o mundo todo é controlado por apenas cinco países? Nós somos 192 nações e nós somos como pregadores de rua no Hyde Park, em Londres. Acabamos de falar e ninguém implementa as nossas decisões nós somos meros objetos de decoração, sem qualquer substância real. Somos meros pregadores de rua, nem mais, nem menos. Somente fazemos discursos e depois desaparecemos. Isto é o que você é agora. Quando o Conselho de Segurança se tornar um órgão de execução das resoluções aprovadas pela Assembleia Geral, não haverá competição para a composição do Conselho. Uma vez que o Conselho de Segurança se torne uma ferramenta para implementar as resoluções da Assembleia Geral, não haverá necessidade de qualquer concorrência. O Conselho de Segurança deve simplesmente representar todas as nações. De acordo com a proposta apresentada à Assembleia Geral, haveria assentos permanentes no Conselho de Segurança para todas as uniões e grupos de países. Os 27 países da União Europeia devem ter cadeiras permanentes no Conselho de Segurança. Os países da União Africana devem ter cadeiras permanentes no Conselho de Segurança. Os países da América Latina e da ASEAN deverão ter assentos permanentes. A Federação Russa e os Estados Unidos da América já são membros permanentes do Conselho de Segurança. A Comunidade para o Desenvolvimento da África, SADC, uma vez que esta seja estabelecida, deverá ter uma cadeira permanente. Os 22 países da Liga Árabe. Devem ter uma cadeira permanente. Os 57 países da Conferência Islâmica devem ter uma cadeira permanente. Os 118 países do movimento dos países não alinhados, MNA, devem ter uma cadeira permanente. E ainda há o G100. Talvez os pequenos países também devessem ter cadeiras permanentes. Países não incluídos nas uniões que mencionei talvez pudessem ter cadeiras permanentes concedidas a serem ocupadas por eles em sistema de rotação a cada seis ou doze meses. Penso também em países como o Japão e a Austrália, que estão fora de tais organizações como a ASEAN ou a Federação Russa, que não são membros das Uniões Europeia. Africana ou latino-americanas. Esta seria a solução para eles e a Assembleia Geral votar a favor. A questão é de vital importância. Como já foi mencionado, a Assembleia Geral é o Congresso e o Parlamento do mundo, o líder do mundo. Nós somos as nações e ninguém de fora desta Assembleia Geral será reconhecido. O Presidente da Assembleia, o Sr. Ali Abdul Salam Treki e o Secretário-Geral Ban Ki-moon produzirão o um projeto jurídico e criarão as comissões necessárias para apresentar esta proposta à votação. A partir de agora, o Conselho de Segurança será composto por uma União das Nações. Desta forma, teremos a justiça e a democracia e não um conselho de segurança composto por países que foram escolhidos porque têm armas nucleares, uma economia próspera ou tecnologia avançada. Isso é terrorismo. Não podemos permitir que o Conselho de Segurança seja governado pelas superpotências. Isso é o terrorismo em si. É isso que devemos fazer se quisermos um mundo unido, seguro e pacífico. É uma escolha nossa se quisermos continuar em um mundo em guerra. Nós continuaremos a ter conflitos e a lutar até o dia do juízo final ou o fim do mundo. Todos os membros do Conselho de Segurança deveriam ter o direito de exercer o direito de veto, ou poderíamos eliminar o conceito de veto com essa nova formação do Conselho. Isto seria um verdadeiro Conselho de Segurança. De acordo com as novas propostas apresentadas à Assembleia Geral, este será um Conselho Executivo sob o controle da Assembleia Geral, que terá poder real e fará todas as regras. Desta forma, todos os países estarão em pé de igualdade no Conselho de Segurança. Da mesma forma em que estão na Assembleia Geral. Na Assembleia Geral, todos nós somos tratados da mesma maneira como membros com direito ao voto. Deveria ocorrer o mesmo no Conselho de Segurança? Atualmente, um país tem o direito de veto, outro país não tem o direito ao veto, um país tem cadeira permanente, outro país não tem cadeira permanente. Nós não devemos aceitar isto. Nem devemos aceitar qualquer resolução aprovada pelo Conselho de Segurança em sua atual composição. Estávamos sob tutela. Fomos colonizados e agora nós somos independentes. Estamos aqui hoje para decidir o futuro do mundo de uma forma democrática e que irá manter a paz e a segurança de todas as nações, grandes e pequenas. Como iguais. Caso contrário, é terrorismo, porque o terrorismo não é somente a Al-Qaeda, ele pode também assumir outras formas. Nós deveríamos ser guiados pela maioria dos votos somente na Assembleia Geral. Se a Assembleia Geral tomar uma decisão por votação, seus desejos devem ser obedecidos. E sua decisão deve ser cumprida. Ninguém está acima da Assembleia Geral. Quem disser que está acima da Assembleia deve deixar as Nações Unidas e agir sozinho. A democracia não é para os ricos, ou os poderosos, ou para aqueles que praticam o terrorismo. Todas as nações deveriam ser vistas em pé de igualdade. Atualmente, o Conselho de Segurança é um feudalismo de segurança, um feudalismo político para aqueles com cadeira permanente, protegido por eles e usado contra nós. Ele deveria ser chamado não de Conselho de Segurança, mas de Conselho do Terror. Em nossa vida política, se eles precisarem usar o Conselho de Segurança contra nós, eles se voltam para o Conselho de Segurança. Se eles não tiverem necessidade de usá-lo contra nós, eles o ignoram. Se eles têm o um interesse em promover um machado para amolar, eles respeitam e glorificam a.